Aê, papai! Aê, cacete! Como é que joga isso? Não, é bem simples. É bem simples. É assim. Aqui são dois direcionais. Certo? Então, pra cima, pra baixo, esquerda, direita. Pra cima, pra baixo, esquerda, direita. Certo. Aqui você anda com o personagem. Certo? Aqui você faz golpes. E você faz junções. Então, por exemplo, se você estiver parado e apertar só aqui, ele vai dar um chute, por exemplo, reto. Se você apertar pra cima, ele vai dar um chute alto. Se você colocar pra cá e pra cima, ele vai dar uma avançada e dar um soco. Se você colocar pra trás e pra frente, ele gira e dá uma... Entendeu? Se você colocar pra baixo e um botão, ele vai dar rasteira. Se você colocar os dois pra cima, ele vai pular e dar um pra trás. Pra trás. Pra trás. Pirueta pra trás, é. Entendeu? Aí pra cima e o de frente, ele dá voadora. É assim, vai. Você tem que pensar assim. Aqui é movimento e aqui você dá o golpe, entendeu? É isso. E quando você segura o movimento mais um golpe, é diferente o golpe do que... É tipo o tilt do Smash. Sabe o tilt do Smash? Tem o golpe parado e tem o golpe acelerado. É a mesma coisa. Então todos esses botões teriam um tilt. Só são os quatro botões. Isso, só quatro. Porque ele tá defendendo o A lógica é o esquema de você usar o direcional com o botão. E aquelas defesas ali, como é? Os fighters nesse jogo. E defesa ali, como que é? Defesa é pra trás. É pra trás, sempre pra trás. Porque eu compro. Bora lá, é Rio e o Ed, vai. Inferno Fighter que eu tenho. Só apertar os stars. E aí é aquela coisa de ponto de karatê. Meio ponto ou um ponto, dependendo do jeito que encaixar o golpe. Pegou bem, é papai. Cadê então? Ela é meio princesa. Se quiser, no começo da luta, dá pra ir pro tutorial. Que ele mostra alguns golpes e você já testa. Quando acerta, ela não acerta. Beleza. Qual que é a primeira luta? Vamos lá. Então, ó, vocês, ó, pra entrar os dois, tem que apertar no controle 2. Ó, não aperta nada e aqui é o pratique, ó. Um direcional e o outro. Vai, pratica aí. Não, joga, dá o controle. Vai rápido, antes que acabe o tempo. Olha lá, pra cá e pra cá o golpe. Tem que segurar o botão. Tem que segurar o botão pra dar o golpe. Eu tô dançando quadrilha ali, velho. Se você não segurar o botão, o golpe não sai. Fala aí na menina, olha a pedofilia. Ele faz todo o movimento, entendeu? Paladino. Marcos é paladino? É paladino. Vamos lá. Eu acho que esse aqui não tem a opção de virar dois. Acho que você precisa de dois. Joga demais. Tipo, botão. Sabe Budokan? É Budokan. Ele enganou legal. Tem que segurar o direcional pra sair o golpe. Boa, boa, boa. É isso aí. É um só golpe. Quem que é o branco? Eu sou o branco. Quem que é o branco? Tanca. Ele ganha tudo, velho. O Fio tá pegando moeda e tomando choque. Busca o mais. Pô, tá pegando as moedinhas que caem, mano. Bom. Papoy, ó. Deu Papoy. Deu Papoy? Não, não. Deu? Sou half point. Half point. Foi half point. Half point. Ele tem espada, ele tem espada. Quando dá Papoy é foda. Esse bosta aqui não tem espada. Esse bosta aqui só tem uma lança. Então aqui nesse começo, esse bosta aqui, ele vai tomar uma chuva. Ficou rasteira. Pilantra, mano. Aliás, que se o vermelho fizer mais qualquer ponto, ele ganha. É, o Fio tá dando. E o branco pode fazer um popó e ganhar jatinho. E está bom. Vermelho ganha. Já eu tenho. Vermelho era o Fio. Já era, acabou. Meu Deus, hein? Não, são três. São dois rounds? É, dois. Ah, dois rounds. É que é muito rapidinho. Né? Nossa, calma no saco. É, pô. Não, é que ele tanca bastante, então por mais que ele não tenha chance, Tudo bem. O começo do Dark, o Fio sempre dá uns coisas pra trás. Mas eu uso ele pra sorte. Ganhar. Nossa, né? Esse é um ferro depois. Nossa, orelha, velho. Cara, o Fio quase não tem jeito. Mas ele precisa, né? Porque ele vai usar a Binding Blade. Ó, voador, hein? Ó! Nossa, já tô lá na voadora. Tomou um. Agora é a decisão. Ó! Ó! Puta! O grande já vem. Sabe o que o Paladino vai fazer? Mano, eu tô sendo break, tá ligado?
Olha! Luta técnica, dessa maneira, galera. Essa foi bem técnica mesmo. Você viu eles fugindo da voadora? Foi bonito, cara. Parece que tá tendo espasmo vermelho ali, ó, velho. Popoi esse, hein? Foi Popoi? Não foi? Não foi. Cara, é difícil fazer Popoi, bonito, mano. Ali. Até agora só não sabe o que deu Popoi. Pum! Nossa! Rapoi. Tá empatado. É. Empatado. Rapoi. Ah, não. Foi o branco. Tô ganhando. O branco tá ganhando. Qualquer golpe, o branco 3 segundos. 3 segundos. Corre. Ué. Empatou? Ué. Stop. Branco. Então o Ed passou. Não deu, o Ed passou. Ô, 3.700 se não ganhasse nessa porra, mano. Vamos lá, quem é o Mas próximo? Olha lá, pedofilia. 6 contra 8. Ei! Olha a cadeia, viva. Só que tem que apertar o direcional, senão. Quem é o 6? Pá! Que isso? Peraí, tem que apertar, senão acho que a gente vai ter que. Vai, troca aí. Peraí, vamos lá. Que. É divertido, mas cara, é estratégico isso. Estratégico. Ele é tipo quase um xadrez moderno, entendeu? É. E aí, tá valendo? Tá. Aí começa aí. Quem que é? É o Fernando e o David. Então vai. Já tá valendo? É aqui, né? É porque como tem bastante... Isso aqui. É, tem que ser ligeiro, né? É, eu vou pausar quando acaba as lutas, porque senão a gente já começa a correr. Paga dois. Então, valendo, hein? Popoi. Um, dois e... Ninguém tá dando um golpe, só tá falando, ó. Sai? Segurar o botão. Ninguém dá golpe, tipo, em velocidade da luz. Fazer o movimento do golpe. Segurar o botão até esticar a perna e... Valeu, não. Soco longe, tá ligado? Soco longe. Isso, vou pegar coisa do chão. Você compõe, hein? Não, Rapoi, mas o juiz tá, é, tá. Se acertasse bonito, dava popói. O juiz tá. Ó! Oh. Oh. Capoeira! Eita, pô! Para com essa putaria! Dodge! Vai! Ué! Tá. Quem bateu primeiro? Ninguém! A questão dos pontos tá influenciando? Hã? A questão dos pontos ali tá influenciando. Influencia. Mas ah, então é isso aí, o high score. Porque eu acho que tá, high score. Tá certo. Você acha que tem que sair e zerar o jogo pra poder voltar, senão vai ficar sempre pra ganhar. O quê? Mas esse ponto não foi dessa luta? Não, só da luta passada. Tem que acumular. Então pode ser. Porque ou é o ponto ou é quem acertou primeiro. Entendeu? Ninguém acertou. Então, ninguém não, acertou. Tava meio ponto pra cada um. Então, mas ele acertou o primeiro ponto e é o segundo. Ô, não tem botão de reset? Deve pra dar, tipo, reset no... Deixa eu ver. É. Porque se for contar com aquela pontuação que já tá lá, é, tá certo, vamos de novo, vamos começar de novo. O branquinho tá apelão. No Deep Sweet. Pode pôr o Free Play. Free Play, verdade. É, bom, vamos sair do jogo e entrar de novo. É. Já tá salvo os controles. Uhum. É, filmando o game e... Aê, pronto, tá filmando tudo. Puta, espero que não dê problema na placa, porque mudou as resoluções. Não. Enfim, acho que não vai dar, não. Aperta no do controle 2 o start, que é o cinza. Não, é embaixo. O de... Aí. Faz o pratique os dois pra entender, entendeu? Tem que segurar a seta nas duas direções que tá mostrando lá. Uma é um direcional do esquerdo e o outro é o da direita. Ali, aí, ó, agora tá. O pau vai comer. É bom que aí todo mundo faz um tutorial, né? Esse mestre é estranho, né? Very good. Cadeia! Cadê o Mestre Miyagi? Aí. Mestre Miyagi. É, esse é o Mr. Satan. É o Mr. Satan. De olhar azul. Por que o vermelho sempre começa dando coice? Porque alguém tá olhando pro vermelho fazendo isso. Os caras tão muito Bruce Lee, fica fazendo barulho só pra assustar e não dar gol. Olha lá. Ih. Ué? Pegou? Pegou. Nossa, cara, não tô entendendo nada. Vai segurando. Melhor comentário. Segura o botão. É o da direita que ataca. Vai pra frente. Se apertar ataque pra trás, ele ataca. Nossa, não foi Popoi? Caramba. Tá exigente, mano. Deixa eu já ver qual que é o seu. Nossa. Vai pra cima, vai pra cima. Que tem. Ô, ele parece, parece que ele é ator que fez o Mario. Não, segura. Aí, ó, Popoi. Popoi, aê! Empatou, quase. Não. Vai pra cima, vai dar mais. Vai, não pensa. Ah, nossa, é. Na cara! Matou, velho. Olha Matou isso aí. Ó!
Defendeu? Ameaçando. Como é que defende o jogo? Pra trás. Mas tem que ser na hora certa, tem que estar parado. Ai, nossa! Eita, porque o jogo, ele faz o movimento, entendeu? Não adianta você achar que vai pôr pra trás e ele te pum. É parry. É parry, né? Não é defesa, né? É, tipo, na hora certa, né? Não, é que você tem que fazer o movimento completo pra se defender. Não adianta. Não é igual o 2D que você apertou e pum. Ó, defesa. Caralho. Uou, não pegou. Ui, ventinho no nariz. Au! Aí, na cara! Na cara, mano. Como é que dá o soco ou o chute? É o da direita. Ué? É as dropadas, eu entendi. Ai, não levanta mais, é sempre melhor de você preparar. Atacar pra frente é o botão pra frente ou pra cima. Três chutões, não. Ô, louco! Já é no peito ou na cara? Judge. Boa, Danilo. Um ponto! Sem condições. E agora? Vai segurar pra ele fazer um ataque. Olha o negócio entre um bite ali, ó. Agora volta. Eita! 4 contra 5. Na altura, hein? Quem é 4? Esquisito, mas... Eu sou o 4. Vai lá, vocês dois. Não, faz sentido. Pô, alguém cagou aqui? Não, deixa eu ver. Não deu pra segurar? Esse é o branco ou é o vermelho? O vermelho é o branco. Não pode soltar. Tanto faz, esse jogo não é tão coisa assim. É, não, é só pra saber, né? Essa porra. Volta, tem que voltar, ó. Veio um bonsai, mano. Deu um bom. Mas aí pra voltar, se eu reseto ou eu me mato aqui? Não, reseto, ó. 2700 e outro falso. Tem botão. Geralmente jogo de arcade tem lá, tipo, reset game. Não, vai ter que ser reset game. Então. Nossa. Reset game. Literalmente. Aperta start. Quem sou eu, né? Quer praticar? Quero. Vocês caíram. Paga a luz. 2 e 3. O bom é que como é jogo leve, é rapidinho. Não, é rapidinho. O Juju já entrou de novo. E o professor Raimundo? É. Ele é tipo o cara vindo tá puto da vida. E a pedofilia. Ah, puto da vida, mano. E aí num Comics Con Experience 27. Pode crer. Cocô! É uma técnica. Ai! Eu não sei o que estou fazendo. Você é quem? É o branco? Eu sou o vermelho. O vermelho. Aí tá bom. Caralho. Caralho. Mas se você der um popó, já é. Popó, hein? A vermelha é a bandiga do vermelho. Dá um cu. Né? Cavaleiros. Aí vocês se encontram. Tá zoando o negócio. Se tiver que usar um play pra desinstalar o jogo. Puta merda. Agora é aqui assim mesmo. Puta, eu pus pra trás. Porra, Nicole. Tá dando um baile o Eder aí. É que o Eder chegou lá. Nossa! Foi. Esse foi. Para, meu filho, velho. Acabou. Nossa! Pô, foi, velho. O cara ficou jogando isso a noite inteira pra hoje, velho. Olha isso, mano. Pode isso, Arnaldo. Mr. Satan deixou. Deixou. Minhaldo já tá mostrando as habilidades dele. Já era, perdi. Nossa senhora. Boa, Minhaldo. Minhaldo sobe. Melhor sorte da próxima. Jairo. Oi. Nós. Ah. Vamos lá. Porra de popó aí, velho. Sua faixa parte tá com dor, hein? Vou me sentir muito bosta se eu perder. Kimono vermelho. Kimono vermelho. Qual que é o chute aqui? É qualquer um. Pra cima é chute, pra frente é soco. É o que você quiser. Essa é a melhor explicação. Mas só no... Ah, foi o vermelho. É vermelho, Kimono vermelho. Kimono vermelho. Você tá dando pra trás, filho. Pica rasteira. Ué, ataca pra segurar, lá. Viu, o botão tem que segurar. Aqui você dá chute, eu soco pra frente. Aqui você dá chute pra frente. Tá tudo chute. Vai, aproveita e dá de costas. Vai. Nada. Vai. Oxe, eu não consigo virar. Mano, que é isso, cara? Pra virar, pra virar. Pega a minha esquiva.
Pra virar tem um comando que eu não lembro direito, que é pra trás e pra baixo. Meu Deus! Pra trás e pra baixo? É. Não faz sentido. Pra trás é a movimento e soco pra baixo. É que passou uma mosquinha ali. Mano, tem um deles aí que você coloca pra frente e passa pra trás. É porque é pra trás. Aqui, calma, tem se apertar pra trás de você, o golpe é pra trás. Não, tem um que ele tá indo pra frente. Quando você vai pra frente, ele tá indo pra trás. Só se você apertar o golpe pra trás. Aí o botão é sempre golpe pra trás. Ou seja. Oxi, porra! Ou seja, do branco, sai, mano, o botão esquerdo vai chutar sempre pra trás. Você tem que segurar já. Ó, oh, mentira, Zé. Ai! Mentira essa aí, vamos lá, ninja. Não foi o Popoi. Cara, o tempo é curtinho, né? Você tem que correr, ó. É sem rolar, é pra não gastar tempo do fliperama, o cara tem que ganhar dinheiro. Usa o botão pra trás, isso de novo! Era só apertar de novo. Corre, pra trás. Só que você sabe jogar isso, a gente só aperta. Meu, isso roda numa calculadora. Pra vocês baixarem. Pronto, aí, ninguém jogou. Olha o Chuck Norris. Essa hora era perfeito. Pra trás, pra frente, ele girava e dançava. Não, você ganha, Danilo. Branco ganhou. Aí, ó. Caralho, no final! Esse golpe que o branco ia dar, que é o que eu falei. Pra trás e pra frente. Segura o esquerda pra trás e direita pra frente. Ai, bosta. Zandou. Tem dois direcionais. É papai. Zandou leite. Para trás e ataca pra frente. Já tá sem enganar inimigo, mano. Entendi. Vem, é sempre agora. Assim, é sempre comandos de alavanca, entendeu? Uhum. Ah, malandro! Jab. Malandro. Esquiva. Foi na cara, mas deu que foi no pulmão. O juiz também. É que eu bati com o pulmão. Você não entendeu. Oi, chutou! Aprendeu, hein? Entendi. Agora eu sou o guerreiro branco. Dragão branco. Você é o Van Damme? Van Damme. Não, eu sempre. Puta merda. Toma no cu, tio. Foi na categoria, hein? Foi na categoria. Eu tô ganhando todas. Você tá errado isso aí, ó. É o controle. Tá viciado. Quem que é agora? É o controle. Pera. É. 7 contra 8. Quem vai? Like, senão vocês perdem o tutorial. Eu só joguei uma. Não apertem uma. Você não ganhou, né? Quer que não saia esse? Pode ser. Já que você sempre fala que fica desfocado. Apesar que esse não tem cara, tem nada. Esse aqui não tem problema, eu acho. Esse daqui é só a direção. Tá vendo? Eles estão te ensinando os golpes. Tô entendendo tudo, né? É só segurar pra direção que tá mandando. É aquilo, você reza e vai. Pra não trazer Mortal Kombat 1 do Master System. Nossa! Não, do Master é sacanagem. Olha o jogo que você escolheu! É! Porra, mas. Sacanagem! Não, ele tem um charme especial porque ele é técnico. Oxi! Uau! Nunca mais fizeram um jogo desse tipo Night. Com um gráfico bom. E eu muito então bom. Tem que ser o do Pit Brush. Oxi! Do Pit Brush. Vocês estão popó pra ele, half point pra mim? O popó foi na orelha, velho. Foi no ar, mano. Aê! Esse golpe sempre funciona. Você pula e o outro ganha. É aquele negócio, dá pé na bunda aqui. Olha a merda. Oxi! Tá na canela. Esse jogo acho que tem. Caramba, já ganhei. Daquele, é feito naquele naipe de 16 cores. Cara, é a única coisa que eu tenho que admitir. Esse aí, 8 cores. Foi o único jogo de luta que, não, que eu consegui dançar break na luta, velho. É, sim. Ui. I. Voador é pra cima e pra frente. Pra cima. Ui. Pra cima e direito. Não consegui. Não, pica rasteira é melhor. Pica rasteira que é melhor. O primeiro comando que eu falo é sempre o do direcional da esquerda e o segundo da direita. Nossa, não entendi nada, nem vai. Deixa é quieto. Que o direcional que ele tá falando é os botões da direita. Ó. Isso, você tem que pensar que são dois manchas que você tá controlando. Não consigo chutar! Acabou! Para. Virou putaria. Acabou. Tá bom, mano, eu vou jogar com o branquinho, não quero nem saber. Não, mas tem mais um round. Não, não, acabou. Olha tá onde, 2-0. Ah, subiu. My hero. Quem é esse? Detalhe, a mina tem mais rápido. É nóis.
disputa, vou jogar com o vermelho agora. Vou jogar disputa, já lá. Ganhei um pontinho, tô feliz. É, eu ganhei dois. Ué, já acabou? Start, não vai start, ter o dos start. Perdedores ali? Vai, vai, calma. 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 Quer fazer o front? Não, não precisa não. Não vai mudar nada. É que esse jogo é foda, é tipo, primeiro que acertar, ganhou, já era, né? A menina do meio é tipo a Mafalda, né? Não, não é que ganhou, já era, você ganha um ponto. Tipo, ó, levou o ponto, você não ganhou a luta, mas você já ganhou o ponto. Opa, opa. Pega a moeda, pega a moeda. Olha o break dessa. Nossa! Pum-pum! Lasquei. Jump inside kick. Porra. É voadora. Não, o senhor Raimundo pistola lá no fundo. Ai! Meu saco. Ele anda mó engraçado. Ele fica assim, ó. É, se vo... é que se você fizer ele andar engraçado, ele anda engraçado. Olha lá. Ui! Toma essa rastra. Queimou o pé. Não vi embaixo? Rapota. Não vi embaixo. Puta merda. Como? Vacilei, vacilei. Acabou? É não, tem mais cara, um. O branquinho. É o branquinho é foda, né? O branquinho é foda, cara. É o Ryu. É o Ryu. Tá rápido. Ô, você já tá de costa já. Tá Hadouken, Ryu. Ele foi dar o back kick. Falta é. É. Tá Hadouken, Ryu. Toma. Ai, não bate em mim. Deu uma. Deu um tapa. Uma viadada, meu. Deu um tapinha ali, ó. Deu uma viadada, meu. Nossa. Nossa. Popoi. Tá bom. Morreu, popô. Morreu, meu moleque. Pode enterrar. Já era, o Nihon é bom, meu amigo. Ui. Mas você tem a defesa ruim? Eu não defendo. Vai, Danilo, reaja. A Hadouken nele. Uou. Puta merda. Morreu já, esquece. É, o Nihon levou. Volta. Nihon tá salvando o galo inteiro jogando ali. 1 contra 6. É o Fio. O que vale é ver a carinha dele, a feliz. Bora lá. Joga é difícil. Embaçado, técnico. Técnico. É técnico. Meu, eu jogava isso no Flipper com tipo 10 anos. Assim. Nossa, mano. Nossa, é triste. Ou menos. Qual que é o meu? Você é o vermelho. Quatro, né? Tá. Ó, ali tá ensinando os golpes. Ó, dois direcionais também. Olha lá. Rasteira pra trás. Pra trás é back kick. Pra cima ali, ó, tá vendo? Ele dá o. Ó, se o branco ganhar de novo é roubado. Uma falha. Tá viciado. É culpa do controle. Uma falha. Nossa, tá falhando. Ah, não bate! É com outro botão. É que você tem que estar perto. Popoi? Foi Popoi? Caraca! Entrou aí com tudo. Oi. Mano, sério, golpe. Ele tá dando um golpe, mano. É, é você, filho. Tem que segurar. Tem que segurar. É Budokan. Oi, baixou o dragão branco. Parece que vocês nunca jogaram Budokan. Pô, acho que bugou o controle do Fio, hein? Bugou, tô falando, caralho. Acho que tá lesado. Quer que eu dá um golpe aí, Nihon. Faz aí. Ó, ó, tá indo sozinho, velho. Tá indo sozinho. Não, o pessoal tá indo sozinho. Tá indo sozinho. Vai, peraí, o controle deu pau. Volta aí, volta aí. Você faz o campeonato inteiro dele. Ele tá andando sozinho. Não acionou algum turbo aqui? Sabe o que deve ser? Na hora que ligou o videogame, tava mexendo em alguma direção. Aí ele marca como neutro. Ah, pode ser. Deixa eu refazer o mapa aqui. Não, só sair e voltar. Só sair e voltar. Isso. Eita porra! Nossa! Meu Deus! Cada vez melhor, né? Ó, ninguém faz nada, ninguém aperta nada. Tenta agora. Testa aí no press. Testa no press. Putz! Foda-se! Alguém apertou. Fui eu. Alguém apertou esse cara. Ó, tá levantando. Pera aí. Fui eu. Oh. Vem aí, vem aí. Game. É normal. Tá bom, beleza. Vamos lá, vamos lá. Ah, agora sim. Agora sim. Agora foi. Era neutro mesmo. Chuta pra trás! Ui! Eita, mano! Que tensão! O Fio ele tá com medo, tá ligado? É, caralho, caralho. Vou no vou tremendo, né? Pompõe! Pompõe! Fernando frio como uma navalha. Aí ele falou,
Toma. O cara lá pulando, dando golpe. O Indiana Jones, tá ligado? Não, o Fernando só chega. Ataca com esse aqui, mas é suave pra atacar. Acabou. Olha lá, velho. Remenda dois pra frente. Ele é dois, velho. Vá. Mas segura. Você tem que segurar. Primeiro esse, depois o outro. Tá, bate, bate. Chuta a bunda, já só apertar pra esquerda que ele já chutava o cara. Eu só apertava de volta. O vermelho, cara, o vermelho é o problema. Mano. 4 contra 2. Vocês precisam vir um dia fazer um treinamento comigo pra ficar disputado isso aí, não é possível. Vai estar disputado. Tá não, mas é, era legal disputado sabendo o que tá fazendo. É, cara. Fica mais emocionante. É que esse mestre é só um merda, ele ensinou eles a lutar errado, tá ligado? Vida de quatro, faz assim. Very good. É o cara do capa espada lá, o segredo tá aí. Deu merda de novo. Pô, volta aí o negócio. Aí, pô, agora foi. Tá, era tático. Peraí, mas a merda no branco não tinha merda. É, então, é, tá inventando. Ai, nossa. Aí, ó. É só que da justiça. É, justiça, só é meio ponto só. Aí, ai, pronto. Patou. Vai, cara, fica agora é a hora, Jair. Você tá queimando a vida, vai. Aí, eu acertei! Foi. Mentira! Front kick. Você acertou seu estômago no pé. Curtiu meu estilo, o cara na sua mão? Olha lá! Caraca, você imagina a cara do seu pé. Eu não sei nem como tá o chute. Então, gadaço vermelho. Como que dá chute? Ninguém sabe. Era só atalho, era o botãozinho. Olha! 02 mancha. Já era. Baixou agora o mestre. Né? Cara fumadão, mano. Tipo, o cara pegou Hadouken! O aluno dele. Hadouken! A história desse jogo. O mestre pegou o aluno dele e um drogado. O aluno dele ensinou a lutar errado. Ah, mano! Ele acha que perdeu a ganhar. Mas o que eu gosto desse jogo é que é um dos jogos assim mais realistas que tem. Mas é, porque campeonato de karatê é assim, é pum! Foi, caralho! Acabou? Não, é. Não, 1-1. É campeão? Porra. É campeão. Ó. Que isso? É um fantasma. Tá vendo? Ele tem essa reação. Foi? Não. Então, foi? Mas foi certo. É porque ele não tava, ele não tava terminando o golpe. Cara, esse aqui é o personagem seu lá. Aí quando ele pum, aí é a torção. Tem a torção do boneco. Vocês não estão entendendo. É, tô vendo. Tem toda habilidade, né? Nossa, Popeye. Olha o Rod, tá aqui, ó, esse vermelho na boca. Esse vermelhinho legal. Não, o vermelho vai começar a ganhar. 7 contra 5. O que eu acho mais da hora é que o jogo que o Nimrod escolheu tá todo mundo mandando. Vai lá, Ed, é a sua chance de ganhar. Não, eu tô acertando, Sônia. É a sua chance. Sensacional. Eu tinha 2 pontos, agora eu tô com o cara. Esse cara tá você perdeu a primeira, você já se encerra no game. Esse jogo. É porque é o único jeito. Munha! Olha lá, very good! Eliminação vai tipo. Vejam esses dois meninos. Me ajuda, quem ganhar a primeira? Quem ganhar a primeira, você já tem um ponto garantido. Isso. Se você perder, você não perde o ponto. Isso. Então. Sim. O esquema é ganhar logo de cara. É. Agora eu estou com menos 3. Ih, passou na orelha. Caralho, cara. O Ed é o vermelho? A meta é chegar a zero. O Ed fica ali, ó, tipo, dançando, mexe, velho. É, da hora. O Ed é o underdog, mano. Mas que tá com o Foi! Defendendo. Tá segurando, ó. Olha lá, não tem nem braço. Tem nem braço. Ele tá segurando a bunda. Eita, mano! É o vermelho, cara, é o vermelho. Agora ficou feio. Ficou feio. O vermelho, mancada. É o drogado. Vai, vai, Rio. Vai, Radu. Esse morto. Não! Essa é a dança da Essa é a dança machista. O vermelho. Para, por favor.
maluco de droga, velho. Ele tá chutando o ar. Ah, o cara aqui, ó. Até o Satã pediu pra parar. Mano. Ai, oh, caralho. Ele é tá bom. Não foi ideia, né? Pegar um drogado, não, é mais de kimono, aí luta. E ele tem o olho vermelho, né? Você me acreditei, vamos lá. Vai lá, quem? Eu torço pro quem? Esse daí é macho. Macho pra caralho. Macho pra caralho. Toma aí. Toma aí. Satana, dá um jeito aí. Não pode falar que não tem torcida, né? Ai, ah! Pô, foi! Bancada, hein? Bancada, ô, Satana. Vai pra neguinha. Rask. É Rask. Rasqueiro. Estudando, hein? Capô, estudado, vai. Estudado. Qualquer movimento que ele faz, olha lá. Olha lá, olha lá. Não, Ed, foi ousado. Meu, toda vez que alguém dá esse mortal, morre, velho. Não, é um exemplo de vida. Numa briga, nossa, briga de rua, você vai dar um mortal pra cima do cara, você vai tomar um. É realista. Gente, o branquinho não tem como ser batido. Essa é a verdade. Esse é o segredo. O segredo. Vai, ó. Toma essa, branquinho. Não ficar falando que senão dá azar. Toma aí, branco. Vai, continua falando, branquinho. Aqui é melhor. Branquinho é demais. Aí, ó. Continua falando. Branquinho é melhor. Branquinho é foda. Branco. Vai, branquinho. Branco. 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 Tá certo, velho. Vai, branquinho. O Fagaldo ganhou! Para pegar a mina! Não, tem que levar ele! Joga no olho vermelho! O vermelhinho inspirou no fim! Volta cara. Que tem a loser! Tem a loser! Aí, ó, jogar a maconha! Fuma aí, ó! Nossa. Agora eu não sei com quem eu jogo, né, cara? Com o branquinho, é 6 e 4. É o Fernando e o Eder, vai. E aí, o que aconteceu comigo? Perdi. Ficou com 2 pontos. Não é que eu tô de pontos aí. Era final? Era final. Putz, sério? Você ficou com 3, né? Agora. Você ganhou 3. Tá ligado isso aí? Eu tô com 4. É, deu merda, ó. Me deu pau aí. Fizeram alguma coisa. Fizeram. Vocês, eu acabei de sentar aqui. Fizeram esse jogo. Vai, ó. Foi counter, todo né? Apertou o start. Ó, eu provei que o vermelho pode ganhar. O vermelho é só ganha. O branco. É, não, o esquema é torcer pro Leon. Já aprendi. Né? Tá, então pera lá. Deixa eu só fazer as contas. O Ed é o 7 e o 3 é o 9. Aí o quinto foi você que caiu agora ficou com 2. Aí aqui caiu o 8 e o 3. O 8 é eu. O DMT ganhou um ponto. Eu ganhei um ponto. O 3 sou eu. Ganhou um ponto. Aí aqui perdeu. Começou. Eu fico imaginando jogando isso aí bêbado. What? Mano do céu! Eu tava nem perto! Porra, que mentira! Vai lá, dá um porrada. Deve ser muito louco jogando isso aí. E menos 2 de Dragon. Olha! Mano, o boy! O boy! Vai ficar com o Dalinho, ele não tem uma cabana. Que da hora. Tome! Ele voa, vai dormir de orelha quente. Vai de couro quente. Ele reforçou na puta que pariu. Caralho! Uma programação desse não é, cara, pior que se eu fosse um programador decente, eu ia até sugerir. Só porque eu acho legal. Fazer com grafite de The King of Fire. Isso. É a ponte. Essa aí é a final do... É a final da luz. Tá demais. E aí, é. Ó, é o capoeira. Ó, cara. Ô, capoeira. Seu golpe saindo mais rápido do que o meu, hein? Branquinho tá é o branquinho, cara. Branquinho. Não, branquinho não. Não é branquinho. Branco. Ui, era só tentar dar um golpe. Não larguei! Eu segurei! Não largue, você largou o outro. Não botão. Largue! Tem que segurar os dois. O outro pula e não sabe cair. Já veio. No saco, hein, mano? Já é, bom boy. Já era, Fernando. Perdi. Fernando é o cara do zero. Eu sou o rei do zero, é nóis. Fechou, é. Menos um. Zero, então. Menos um. Eu sou o campeão.
opinião no contrário. Vai ter mais algum aqui? Não, acabou. Acabou tudo? Acabou o Popó. Acabou tudo, vamos escolher os prêmios. Agora é Cavaleiros. Já foi Cavaleiros. Agora é simbólico. Vixe, agora é simbólico. Ah, o mais 3 pontos pro Ed, né? É. Agora é simbólico. Esse vai ser rápido. Entendeu? Ó, ó, você põe pra trás. Põe pra frente, aí é, eu entendi isso, vai depois, eu entendi. Rápido, eu tava fazendo esse comando. Tá, só que quando eu pulo, eu já não sabia. É aí o X ele pega por baixo, dá um chutinho assim, né? Aqui ó, com o X ele fica deruado. Olha ele é rasteiro. E aí tem as direções, tipo, você põe pra cima. Pra frente, dá voador. Porque você tá primeiro pulando e depois dando chute. Não, aí você vai colocar pra frente. Foi, gente. O cavaleiro, gente. Olha o tempo. Popoi. Eu não consigo parar o vídeo. E essa resolução? Eu não consigo parar.